E aí foi onde eu pensei, cara, agora se eu abrir um pet shop, eu não posso ser mais um. Eu não posso ser mais um cara que vai lá fazer um serviço mal feito, secar um cachorro de uma Maltrato. forma errada e se tornar mais um no mercado.